Gente, eu tenho uma dor, né, aqui no meu maxilar, que ela já perdura por muito tempo. Então, eu fiz hoje uma liberação miofacial. Coisa mais gostosa do mundo, gente. Que alívio. Eu vou deixar aqui um pedacinho pra vocês verem, né, que às vezes a gente procura médicos e às vezes não tem ali a solução, às vezes só passa remédio e aí acabando o efeito do remédio já volta tudo. Então eu vou deixar aqui pra vocês o vídeo da minha liberação pra vocês entenderem, porque ela vai explicando, sabe, o que que causa, como é que funciona. Vou deixar aqui pra vocês, tá? Nessa parte aqui, tô fazendo a liberação dos nervos que dá vida ao palato, deglutição, salivação, né? Onde tensiona essa parte que a gente chama do digastro, que são todos os músculos abaixo do queixo. Faz a mandíbula movimentar. E que faz parte dos músculos mastigatórios principais, né? Masseter, perigoideu lateral, medial. Então, quando esses nervos ficam tensionados, há uma disfunção na ATM, né, onde o bruxismo acontece. E as dores orofaciais acontecem também. Então, quando a gente solta essa parte neural, trabalhando os 12 pares de nervos cranianos, nervo trigêmeo, há um relaxamento natural. Então, o resultado ele é imediato. E diante de tudo isso, a gente não trabalha só essas dores. A gente organiza um sistema autônomo, que é o nosso sentido inconsciente, né? É toda a função de órgãos e vísceras. E quando há essa organização, é como se mandasse um caminhão de calmante para o corpo, porque a pessoa automaticamente relaxa muito. Até sem abrir a boca eu já vi que já melhorou. Já melhorou. Pode fazer o teste, abre. Ó. Soltou? Uhum. Porque mesmo quando eu não abria a boca, eu sentia preso. Tenso, né? É, assim, a dorzinha. Aí agora, mesmo sem abrir, eu não tô sentindo. Porque a mandíbula, ele é um osso ímpar, né? Conectado a um par. Então, se existe uma tensão aqui, então vai ficar muito grudado aqui e estica demais do outro lado. Então, ele não desce reto, ele vai descer dançando, né?